Hello, children. How are you? Fine. Yes. Jungle Fun 1. Richmond Publishing, 2011. 1.1. Hello. Hello. I'm fine too. Thank you. I am Roberto, your English teacher. Yes. Very good. Muito bem, turminha do pré-1. Como é que vocês estão? Yes. Fine. Very good. Yes. Bom, turma, hoje a gente vai falar de um assunto que nós já falamos, né? Vamos falar sobre algumas partes do nosso corpo. Então hoje nós vamos falar sobre a nossa head, sobre a nossa cabeça. Yes, como é que nós chamamos cabeça em inglês? Head. Yes, head. Head é cabeça em inglês. Yes, muito bem. E como é que nós falamos tudo isto que faz parte da nossa head? Vamos lembrar? Bom, observem que aqui eu vou pentear o meu hair. Hair, quando eu falo pentear, eu vou pentear o meu hair. Hair é cabelo. Yes, vamos repetir com o tio Roberto. A palavra cabelo, hair, hair, yes, mais uma vez, hair, very good, muito bem, eu ouvi, yes, hair, cabelo, what's it, ear, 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 ear. Ear é a orelha. Yes. Ear. Ear. Very good. Vamos repetir. Ear. Muito bom. Very good. Agora, observem aqui. Nós respiramos pelo nosso, através do nosso nariz, não é? Então vamos lembrar que nariz é nose. Nose. Yes. What is it? Nose. Vamos repetir com o tio Roberto? Nose. Yes. Very good. Agora observem que o tio Roberto, quando fala, ele mexe a sua boca. E boca nós chamamos de mouth. Mouth. Mais uma vez, ó. Mouth. Yes, vamos fazer, ó. Mouth. Very good, very good. Agora, observe que o tio Roberto enxerga vocês com os eyes. Eyes. Yes. Olho, nós chamamos de eye. Eye. One eye. Older eye. Two eyes.
Yes, I. Very good. Então, nós estamos falando das partes do corpo, body parts. Yes, eyes, nose, mouth, ear, hair. Very good. Vamos ver a nossa tarefa. O que que nós vamos fazer? Yes. Observem que nós temos aqui this face. Wow. This face. Este rosto. Só que este rosto está faltando aqui nós darmos um acabamento, não é verdade? Vamos fazer um acabamento aqui para ele ficar bonitinho, bem legal, né? Então, o que está faltando aqui nele? O que nós temos que colocar? Here and here. Two, o quê? Two ears. Yes, two ears. Very good. Então, nós vamos colocar two ears. Duas orelhas. One ear and other ear. Very good. Muito bem. Depois que nós colocarmos as nossas ears, nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos também fazer um nose. What is nose? Nose é um nariz. Então, nós vamos fazer one nose, um nariz, ok? Depois que nós terminarmos o nose, nós vamos fazer, ó, o hair. Vamos colocar um cabelo neste bonequinho, nesta face, ok? Vamos colocar o hair, ok? Class, hair. Quando nós acabarmos de colocar o hair, nós vamos fazer o seguinte. Bom, vamos pintar agora os eyes de yellow. Yellow. Ok? A mouth, nós vamos pintar aqui de red. What is mouth? Mouth é a boca. Então, nós vamos pintar a boca de red. Yes. Agora, vocês podem pintar o face, né? A face de orange ou uma cor bem clarinha, tá? Yeah, class. Então, vamos lembrar que a nossa tarefa principal aqui é fazer as ears, as orelhas, o nose, o nariz e o hair. E vamos pintar os eyes de yellow, ok? O restante é com vocês, tá bom? Para ficar bem bonito. That's okay, children. Yes, they are here. Yes, very good. Muito bem. Bom, class, tarefa de hoje. Yes, vamos só lembrar para nós não esquecermos. Yellow, what is color? Yellow, amarelo, ok? A boquinha, deixa o Roberto pegar o crayon. Yes, ó. Red, vermelho. Yes, red, ok? E as ears, vamos fazer de lápis de escrever, para depois pintar, tá bom? Como é que é lápis em inglês? Pencil. Yes. That's okay, children. Very good. Yes. Bom, turma, por hoje é só. Espero que todos façam. Bem legal, bem legal. E ponham aí no grupo para o tio Roberto ver. Eu quero ver vocês fazendo, hein? That's okay? Goodbye. Então, sou.
1.4. Goodbye. Bye-bye. Olha lá no grupo, hein? Tô de olho, ó. Aê. Goodbye, Tommy. Goodbye, Tommy. Goodbye, Tommy. Goodbye, children. Bye-bye, children. Goodbye, children. Goodbye, children. See you another day. Bye-bye, big doggy. Bye-bye, galinha pintadinha. Bye-bye, Snoopy, Furby. Bye-bye, Tito. Bye, classy. Yes.